E aí galerinha, mais uma gameplay aqui no canal pra vocês. Vocês sabem o que tem que fazer pra ajudar a gente aqui do canal, né? A impulsionar cada vez mais os vídeos que vocês gostam. Deixa aquele like aqui embaixo, comenta o que você vai achar dessa gameplay no final e se inscreve no canal aqui se você ainda não é inscrito. Rumo a 1 milhão, hein, velho? Rumo a 1 milhão de inscritos e vai ter o melhor especial que vocês já viram na vida de vocês. Era não, me enganei. Ai, o cara ali no meu fim. Quem atirou na Ellen? Quem foi o doido? Aponta, aponta. Foi mim, irmão, foi aquele ali. Apontado. Ali na frente, filha de uma... Mãe. Ai, tô sem bala. Combatente, aí não há. Ai, que covardia foi eu. Covarde. Meu Deus, o cara me derrubou também. Gente. Uma bala só, vou deixar só uma bala no pente, mano. Isso é só uma bala. Vou nem recarregar, que eu tô puto. Vou nem recarregar, vai ser só uma no meio da cabeça. Ah, tu vai rushar de snap? Vou. Por quê? Porque eu sou louco. Não, pega eles. Pega eles. Tem um lá no meu ping. Eita! A tropa inteira lá no meu ping, Neto. A tropa inteira. Três bonecos no meu ping. Ai, ai. Cara aqui também. Que é isso? O que que tá acontecendo? Cara, não há pra mim, mano. A situação tá um pouco crítica, eu vou te dizer. Tomou o cara aqui. Brigou comigo. Ah, toma essa aqui, outra então. É isso. Ah, ele sentiu isso, ódio. Você tem que ter mais ódio no seu pulmão. Ah, eu tô com ódio, eu tô odiosa. Toma aqui, ó. Que deu a cara, tomou já, ó. Ó, ó. Aí, ressuscitou fácil. Pega lá ele, pega lá ele. Eu quero tomar que é outra. Tá acontecendo. Meu PUBG não tá adulto, GBZ. Não tá adulto, é minha snipe, cara. Calma, calma. Vai, irmão, vem, vem, que eu vou te matar agora. Vai, cansei de você. Quero ver, Neto, quero ver. Pega. Ih, nossa. É dentro. Toma, então. Eita, como esse cast, então. É ele, GB! Pega, ele, calma, é meu! Ele é meu! Ele é meu, GBzeira! O amigo dele tá aqui. Não quero saber do amigo dele. Quero saber dele. Ele que matou a Ellen. Porra. Mano, eu acertei o tiro mais difícil. Eu dei um cast nesse cara, velho. Brincadeira, né? Eu sou um... Um doente. Tá, caraca. Que isso? Ai, meu Deus. Pega, regaça. Relaxa, que esse clutch, granada, esse clutch aqui tá na mão do pai. Esse clutch aqui regaça, tá na mão, Neto, do regaça. Pai. Como não matou? Coração. Ô, Neto, se tu vier aqui me restar, você é o maior de todos. Ah. Mandei cair. Caiu, espera. Bonita, bonita. Oh, tá ali, tô no ó. Pipa, tô no ali, pipa. Ali, ó. Um ali, ó. No meião? Tô marcado. Já vi. Ele tá no pipa também, só que ele, eu vou surpreendê-lo. Surpreendi, não. Você foi surpreendido? Surpreendi GBZ. Ninguém, surpreendi ninguém. Ah, velho. Ô, velho. Eu tô achando que isso aqui é sete tela, velho. Não é possível, mano. Tava os dois já, menino. Ai, fudeu, vou correr. Esse cara é bom. Vem falar que o cara tá telando. Ah, na esquerda, na esquerda. Que? Esse cara, velho. Ai. Não, não escutei também não, ouvi. Pega ele, Netão! Pega ele! Ai, do lado! Mortos! Calma. Ui! No meio. Isso, já tá. Isso, já garoto! Eita, vai guardar de outro! Meu Eita, Deus! Eita, calma, é teu amigo, é teu primo. O meu amém. Virou, matou. Virou. É o monstro do joguinho. Porra.
Ele sabe que tem gulag. Ele sabe que tem gulag. Fala dele. Você acha que se tivesse eu e você morto, velho, ele ia fazer isso? Não ia, velho. Não ia. Não, ele não é da vida desse. O Neto é meio assim mesmo. O Neto promete as coisas, meu filho. Depois. Passou o tempo já. Pera. Pera aqui. Escutar. Ouvi. Não. Foi outro. Não. Porra, caralho. Caralho, você respeita a mãe aqui? Essa granada perfeita. Nossa senhora! Olha essa granada perfeita, meu amigo! Se liga no replay! Você respeita a mãe aqui? Essa granada perfeita. Nossa senhora! Eita porra, carro desligado em mim. Puta merda. Se estrepa não, nós tá chegando. Relaxa. Puta. Opa, passou um tiro, uma bala perdida. Nossa aqui. Nossa senhora! Uma bala perdida. Ih, ó, dá. Tá escutando que tem que acordar comigo, por favor. Pegou, GB? Peguei o que tava no compound. Agora os caras de cima aí que desligou, em cima de você. Aqui acabou então? Não, acabou não. Acabou. Pô. Ué, como um é time que... acabou, eu peguei. Eu noquei o Vini, porra. Como é que não contou aqui ou contou? Contou, carai. Tô? Pegou, velho. Tá onde? Aqui, eu marquei. Tomou pulando, já era. Boa. Aí outra, meu. Era só um. Engacinho. Tirou na Ellen, vai tomar aqui. Ó, parou no meu ping, correndo, Ellen. Tomou capa. Pega Rambo. Então, não embaixo, tá sabendo embaixo. Brincar. Não tá. Deixa ela morrer, moca ele aí, ô. Moca ela. Moquei, relaxa. Tá vindo pra trás, Ellen. Nossa, ele me acertou como aqui? Já era, Ellen. Não dá. Vai dar, não. Nossa, velho. Como que ele me acertou ali atrás? Tá onde, Ever? Tá entre os entre já o 3 aqui, aí. Já vi aqui, tá. Vou nocar no mínimo 2 aqui, eu acho, peraí. Porra, os caras me olharam na hora, ó, GB. Casar, cara, velho. Peguei um. Morre não? Vou fazer a banguezinha do mal lá. Peguei um aqui na direita. Panguei. Ali atrás, acabou. Foi? Boa. Cara, isso aqui tá muito silencioso. Tá, né? Tá perigoso. É né? Igual filme, velho. Quando tá muito silencioso, não é coisa cara boa. Cara correndo aqui, ó. Olha aí, eu falei. Falei, ó. Uma pra cada. Uma pra cá, tô curando. Já tem cara. Caralho, eu tava falando, também, Neto. Mano. Eu tava falei, te falando. Não, mas eu estava te falando que tava silencioso. Dei muita. Meu Jeová amado. No meu ping. Só tem cara na minha direita também. Tem que smokear, dei morte. Smokeado. Duvido matar. Duvido. Não, duvido. Duvido. Tem mano aqui, GB, no cu aqui? Boa, peguei o 3. Agora atrás da pedra no meu ping. Bora, Bill. Ele vai é ser pego pelo gás, é ele vai ter que sair. Ele vai correr, ele vai ganhar. É, o cara é morrível. Já tá no meu ping já, Neto. Calma, tem cara aqui também. Morreu, zona do jogo, não foi? Ou não? Faz o HE, comba HE comigo. Tem não. Vou embora, bora. Já vamos lá dentro, pra onde? Tem uma granada, velho. Mata esse cara? Acho que ele tá solo, mano. Tá muito com medo dele. Aí, correu pra dentro, pô. Pra direita aqui. Peguei. Dei de lobby. Nice.
Acho que estão lá dentro do meu ping, né? É esse mesmo, lá no meu ping. Correu. Correu pra esquerda full. Esquerda full, sou aí. Derrubaram um deles. Um correu full, escolheu desse. E aqui. Falta um. Beleza. Acho que esse último tá na direita aqui, no meu ping. Tá. Vou subir aqui no rolê. Não tenho certeza, então. Cuidado aí. Foi em cima aqui, ó. Tu viu? Fácil. É. Tá lá, né? Tá. Ou foi tu? Foi ele. Tomou uma. GGzada, GGzada. Que playzinha insana, mano. Deixa o like. 18 kills, mano. Que eu...